econômico
nosso Deus e incrementou a vida dos estrangeiros para o país. Porque a escravidão provocou, pois, a necessidade de uma substituição dessa mão de obra escrava por uma outra mão de obra. E daí o que aconteceu? Houve toda uma substituição dessa mão de obra e um incentivo, novamente, para o movimento imigratório, para que pudéssemos ter trabalhadores que pudessem substituir a mão de obra escrava e negra. De novo, todo um processo de estímulo, de crescimento e de aumento de um processo de imigração no país. Ou seja, a proteção constante de um movimento econômico motivando o fluxo de imigração. Então, nesse momento, todo o processo legal brasileiro foi focado em uma motivação para a vinda dos estrangeiros. Isso até a vinda do Francisco, também até a vinda da família real, mas tem todo um processo ainda de motivação, de estímulo para a imigração. Com o movimento da Primeira Guerra Mundial e com a Segunda Guerra Mundial, nós tivemos um cenário completamente diferenciado. E aí, a partir desse processo de guerra, de uma situação econômica internacional, pensou-se que restrições legais para a vida dos estrangeiros para o país. Então, exatamente no momento da guerra, é que passaram-se por no Brasil os primeiros momentos de restrição de vida dos estrangeiros para o país. Pensou-se proibir a vida de pobreza. Pessoas que podiam, a vida de nucleares, de pessoas que tivessem potência em algum tipo de doenças de tráfico contagiosas, nucleares, degradados. Então, tudo isso a partir da guerra. Também, nesse momento, pensamos assim, uma série de movimentos de valorização na criança. Então, passamos a ter aí a Semana de Mundial, na valorização da identificação nacional, que de certa forma, uma repressão e um entendimento nacionalista de serviços. E com isso, estamos a ter regras que propõem, por exemplo, o ensino dos idiomas estrangeiros no Brasil, ou que se torna em público os idiomas estrangeiros. Então, para se ver como a situação econômica influencia no modelo governador. Na época da Segunda Guerra Mundial, era proibido o ensino do mundo. Hoje, nós estamos atingindo contra a lei um grande incentivo em línguas de toda sorte. Hoje, se fala de incentivo, por exemplo, do mandarim, que é língua portuguesa, em espanhol, né? Mas a língua francesa, mas no mandarim. E até na época, por conta disso, a situação econômica, política, internacional, havia proibição para que se falasse sequer um idioma estrangeiro no público. Então, tudo isso também recebeu uma série de movimentos legais proibitivos da vinda de estrangeiros em determinadas condições e um incentivo na nacionalista, Semana de 22, o Manifesto Antropofágico, que é o Pai de Andrade. Então, tudo isso criou um cenário muito nacionalista. O que foi a Segunda Guerra Mundial, passando todo o movimento da indústria automobilística brasileira até os anos 50, nós passamos a um novo cenário econômico internacional. Passamos um estado autocrático, um estado forte, não é isso, resistir a toda uma força de globalização. Caiu o muro de Berlim, o resto da África se desfaz, estamos dentro de tanto um estado de começar, um estado novo. E aí, estamos todos sendo empurrados por um processo irreversível de globalização. E com esse processo irreversível de globalização que tem hoje, na década de 80, começa a ter grandes processos de privatização, de internacionalização de empresas, de globalização de empresas, e com isso, as empresas começam a ser cada vez mais transnacionais, globalizadas. E com isso, os empregados, os funcionários, os empregados da companhia também começam a ser transnacionais. E, como determinança disso, os tipos de pessoas passam a ser também cada vez maiores.
e desenvolve suas atividades com diversos países, trabalha simultaneamente em várias empresas dentro do grupo econômico, tendo sua própria personalidade nos conceitos da organização. E por isso, o que tem que acontecer? Toda a legislação também pode acompanhar todo esse campo, toda essa modificação. Tudo isso é modificação legal. A lei de inovação é a lei de 1990. Então, essa nossa lei, ela ainda tem uma série de requisitos e uma série de procedimentos para permitir a venda dos trabalhos para um sistema burocrático. Porque eu tenho essa conclusão no curso do nosso trabalho. E, no atual cenário, no momento reversível de globalização, no atual dinamismo de todo o fluxo de profissionais transnacionais, é muito importante que todo o nosso ordenamento jurídico também acompanhe, esse dinamismo acompanhe todo esse mecanismo e tenha esse mecanismo que seja em linha com essa agilidade e permita que os profissionais possam se mecanizar e possam trabalhar com muito mais agilidade. Então, é necessário que a norma exista, é necessário que exista um controle do fluxo de profissionais, de estrangeiros, como existe em qualquer outro lugar do mundo, mas é muito importante que essas normas também guardem uma continuidade, uma modernidade que o mundo impõe hoje a todos os países. Então, essa modernidade precisa ser acompanhada a rápido passo por todo o nosso ordenamento jurídico e por todo o nosso por todas as normas complementares que devem a tudo isso. Nós temos a cota, estamos recebendo a cota em 2014, nós temos problemas da terra, temos por aqui jornalista, e vamos precisar de habilidades para tudo isso. Então é muito importante que a plataforma também acompanhe todo esse processo. Então, quais são os impactos econômicos? Os impactos que eles existem são positivos, são importantes para o país, e o país é para o estudo, enriquecimento, melhoria da nossa mandata, com qualificação da nossa mandata, com contribuição da vida econômica de corpo de trabalho, e também é importante que o sistema legal acompanhe e seja em linha com todo o cenário internacional. Essa foi a conclusão da nossa pesquisa. Bem, agradeço pela doutora Marta, claro, por uma breve apresentação do trabalho. Daqui a pouco nós teremos, inclusive, dois blocos para poder debater aqui o assunto, o assunto com vocês, principalmente, apresentado por aí. Claro, vamos continuar parte da bibliografia base do seu estudo. Durante a inscrição do Estatuto do Estrangeiro em uma perspectiva de direitos humanos, o Cristiano Luiz Bateiro Lopes, editora Flúria Tapes. O Brasil dos Imigrantes, de Lugo, editora Jorge Jacques. Cidadania e Nacionalidade, o Centro de Perspectivas Nacionais, Regionais, Globais. Adolfo Maria de Oliveira e Ana Barri Júnior, editora Unijuí.
impactos econômicos e a internacionalização da mão de obra no Brasil, importação de marca de equipamento para a educação do ciclo de mestre em direito econômico internacional pela PUC de São Paulo. Eu repasso então a palavra ao Sérgio Perim, para que faça uma abordagem do plano também no trabalho, já faça também algum questionamento para o diplomata. Eu agradeço o Marco, agradeço a atenção do programa acadêmico, mas estamos e é uma alegria estar aqui com a doutora Marta Michico Valente, uma profissional conhecida na nossa capital federal e em outros estados, com a atuação acadêmica, e agora nos brinda com esse belíssimo trabalho no campo do direito internacional econômico. Aqui, como colega, eu vou Batista, para podermos fazer algumas ponderações quanto ao trabalho da doutora Marta. Muito no respeito à minha área de conhecimento de direito constitucional, o trabalho ele tem uma parte inicial que trabalha a nacionalidade, o Estado, a nação, a cidadania, e do mesmo direito ele é o transporte histórico contra o movimento migratório do nosso país. Tem um ponto especial, doutora Marta, que é a minha atenção, que se trata de um livro que parece que foi trabalho da vida até o ano da nossa. Que seria o Brasil começando um país sem recolhedor da mão de obra estrangeira, sem restrições legislativas, um país aberto, disposto para esse tratamento. E o que ele trabalha, começando a segunda legislação, parece que hoje não é de todo mundo tarde. Então, eu gostaria inicialmente que a doutora Marta expusesse, levando em consideração a parte específica do trabalho, com essa questão do tratamento legislativo atual que nosso país dá tanto a legislação laboral no nosso território. Professor Paulo, sua colocação é extremamente oportuna e é importante nós colocarmos especialmente que o Brasil não é um país aberto à imigração. No passado, em outros momentos históricos, houve um incentivo à imigração, mas, por exemplo, sobre a ordem da Lei 6.315, o Brasil não é um país aberto à imigração. O Brasil é um país que permite a vinda de estrangeiros para o Brasil através do atendimento de uma série de conselhos. Em Minas Gerais, existe a possibilidade de estrangeiros vir para o Brasil desde que exista a conveniência e a oportunidade de interesse profissional dos estrangeiros. Que não tenha uma qualificação técnica de tão grandeza que sua vida interessa ao país. Então, o Brasil, o acordo que foi feito com o CDPI, não é um país aberto à imigração. O nosso sistema legal impõe uma série de requisitos com vistas à proteção da mão de obra nacional. Então, é necessário que um estrangeiro pretendendo ir ao Brasil, pedimos que ele tenha uma determinada capacidade, uma expertise, uma formação, uma experiência comprovada na área que ele vai trabalhar, para que ele vai fazer um investimento estrangeiro de toda grandeza com que se fica essa permanência no território brasileiro, sem ter ele é facultado a resolver ou vir para o Brasil e obter o respectivo visto de permanência no país. Eu não sei também de passar até para os doutores não bater, me permita, só para justamente que tem um questionamento que eu tenho aqui, faz parte, aí para nesse contexto, pelo menos disso, na questão dos Estados Unidos, eu estou levando a mão de obra, qualquer país, não só o Brasil, vamos colocar assim, além das coisas, né, se comprova uma certa escassez daquela mão de obra, ou seja, uma espécie de pessoa levando aqui, é uma das duas regiões que você conseguiu levar o trabalho brasileiro para os Estados Unidos. Mas a pergunta que eu faço, junto com acrescentando uma pergunta do professor Salão, é a seguinte: nesse momento, nos momentos também, a pergunta tem uma porcentagem, por exemplo, uma empresa que trabalha com capital estrangeiro, né, ela tem uma porcentagem de trabalho do seu pai, com relação aos jogos com o governo, não?
Na verdade, a própria consolidação das mãos do trabalho estabelece um requisito de se ter pelo menos 2 terços de mão de obra brasileira. Independentemente da situação do contrato, a regulamentação paralela à legislação que trata de estrangeiro compõe a qualquer empresa situada no Brasil a que se tenha pelo menos 2 terços de mão de obra brasileira. Ou seja, independentemente do capital, independentemente da condição, independentemente da expectativa, é fundamental que se tenha 2 terços de mão de obra brasileira. E até 2 terços não é um número. Yeah.
o trabalho que temos tido aí internacionalmente, porque temos atraído, sim, muitos investimentos e muitos profissionais. Professor. Eu acho que ainda tem uma questão, também chamou a atenção, João, nesse trabalho da doutora Marta, que é uma parte das finais dessa pesquisa. Então, o que diz? Qual é a vantagem e a desvantagem desse processo de migração? E uma coisa curiosa, é interessante com uma pessoa bastante humilde que trabalhava ali naquele local e perguntando
falando sobre procedimentos, de aprendizagem. A companhia se vangloriando muito de ter um programa agressivo de treinamento, de trazer novas tecnologias. E aí, essa pessoa humilde, afinal, olha para mim e fala assim: mas nada se compara com o que a gente aprende com os nossos colegas da nossa fábrica localizada no interior. Porque para cada vez que um deles pisa aqui, na nossa fábrica, nós aprendemos e podemos fazer o seu amigo e ter uma tecnologia diferente, por isso que é mais avançado, nós conseguimos resolver vários problemas que o resto de engenheiros, que todos da faculdade, não conseguem resolver. Ou seja, é uma troca muito rápida, muito fácil, e que não é melhor do que o meu. Eu considero que não é nada melhor para os tempos de moral do que esse contato direto entre os brasileiros e brasileiros. Também sabemos aqui em Brasília o quão difícil vem sendo ultimamente as votações. É um controle rígido, nós temos aí uma burocracia morta, acumulando isso daí, e hoje nós temos uma análise para essa concessão que passa por diversos órgãos, determinados diversos ministérios, determinados ministérios. Aí a minha pergunta vem: levando em consideração a troca de know-how, ela sem dúvida alguma, uma forma extremamente viável, fácil, barata, de trocar experiências. A permanecer na coisa de concessão dos serviços é algo que pode permanecer? Ou seja, podemos continuar tendo a manifestação do Ministério do Trabalho, do Ministério do Serviço, do Ministério das Relações Exteriores, ou nós devemos mudar essa forma de concessão para facilitar a troca de experiências? Provavelmente, se alguém do governo estivesse aqui, eu ia dizer que existe a competência do Ministério do Trabalho, existe outra competência do Ministério da Justiça, existe outra competência do Ministério das Relações Exteriores. Talvez outro da indústria do comércio. Agora, pensando como engenheiro formal e pensando como conhecido, é algo realmente muito complicado de imaginar que uma operação de construção de ajuste possa demandar três ministérios, ou pelo menos dois ministérios. Então, dentro desse formato, seria mais prático, mais eficiente, se envolvesse apenas um ministério. Que todo esse processo estivesse focado apenas um ministério. Porque tudo o fato de envolver dois ministérios e a comunicação de um para o outro, já demanda um razoável prazo e um sem número de procedimentos, controles e mecanismos que dificulta as três, né? Porque depois os estrangeiros vêm aí com a reunião, e todo um controle. Então, tudo isso cria um sem número de burocracias e demoras que talvez fosse tudo centralizado num único ministério, e talvez até no ministério, até no Ministério da Imigração, que tem o Ministério para tratar do imigrante, que fosse algo mais eficiente, que fosse algo que tivesse uma maior agilidade. Eu teria também um caso que, de certa forma, eles já marcam em direção à própria área de conhecimento e de atuação acadêmica do professor João Batista, o direito internacional. Nós temos hoje um fenômeno, notadamente no direito constitucional, que se denomina um direito constitucional comunitário. As constituições são muito parecidas. Elas estão com ideias gerais muito aproximadas. E aí já se pensa, nós já poderíamos cada vez mais tornar cartas, cartas constitucionais transcontinentais, fazer o que todos fazem na União Europeia, tanto se anda para os demais países. E dentro dessa temática, trabalhar com a doutora Marta, e fazer a questão, se isso é o caso, isso é a sedação de conceitos gerais únicos, de tratados, elementos conceituais únicos, transcontinentais, globalizados, que possam servir de parâmetro para vários países sem que haja tanta divergência de uma nação para outra. Qual seria o ideal? Seria a sedação desses termos ou conceitos tratados comuns dentro da soberania, como é que essa temática da mesma maneira tem percebido na sua pesquisa, doutora Marta? Doutora Marta, vou pedir para a senhora dar resposta então ao que falou até de nós,
depois, daqui a pouquinho depois do trabalho, pode ser? Então, tá bom, esse é um espaço aberto ao conhecimento, você também pode participar. Entre em contato com a nossa equipe, tem o endereço eletrônico academia@cf.rus.br. Em debate com a academia, impactos econômicos na internacionalização da mão de obra no Brasil. Dissertação de marca no Chico Valor. Vamos a um rápido intervalo. Em seguida, estaremos de volta. Até já. Estamos de volta com a academia, nosso tema de hoje, impactos econômicos na internacionalização da mão de obra no Brasil. Dissertação de marca no Chico Valor para a adoção do título de Mestre em Direito Econômico Internacional para a PUC São Paulo. Hora do Mestres e Doutores. Sempre me concentrei na questão da relação entre direito e política, que é uma coisa que sempre me ajudou muito, inclusive nas questões acadêmicas. Eu acabei sendo discutindo o papel político do Supremo Tribunal Federal, e depois, na época do DPL, eu vou buscar a psicologia política para justificar algumas reflexões dessa relação entre direito e política muito importante no nosso acadêmico e de análise das práticas dos diferentes operadores de direito. Para as escolas difíceis, porque você tem toda uma necessidade de aproximação de áreas com um grande diferenciado da jurídica, como a sociologia própria política, mas que amplia muito a análise e a abordagem na própria crítica. E intensifica ainda com a questão da própria pesquisa. Professora Marta, então, qual a resposta para o questionamento do professor Saul? Com relação ao questionamento do professor Saul sobre as tendências ou a possibilidade dos mecanismos internacionais ou do processo de globalização, de alguma forma, influenciar a solução de todo esse sistema de regulação da internacionalização dos questionários, eu creio que nós existimos que isso vai ter acontecido. Os bancos econômicos de alguma forma já têm regulado outros bancos de uma forma menor. Por exemplo, o corpo do Mercosul já está conhecido alguns tantos bancos comuns e um tratamento muito favorecido para os integrados do Mercosul. Enquanto isso, muito para a vida dos estrangeiros ao Brasil e ao mundo do Mercosul, é totalmente diferente da forma de outros países, então é um elemento bem facilitador. Dentro da comunidade europeia também tem um tratamento diferenciado e um tratamento facilitador. Então, o governo tem que ter um elemento para a facilitação e a minimização dessas tendências burocráticas. Outro aspecto que dentro do direito internacional tem sido um grande facilitador são tratados internacionais, os acordos de reciprocidade. Então, esses pactos grandes têm minimizado as obrigações de concessões, as obrigações de detenção de bens. Então, sem dúvida, um tratamento facilitador é uma tendência internacional e é uma prática que vem sendo realmente debatida. Thank you.
Então, o que é que eu quero dizer? Eu quero dizer que o
mais e busca na real, ele busca progressão, ele busca também o seu trabalho realizado nesse país. Agora, estamos acontecendo esse segmento, que é que ele acaba se afastando ao país, ele acaba constituindo família, muitos acabam mudando para o país, muitos acabam fazendo uma residência definitiva, tem um negócio no país. Então, acaba tendo uma relação muito constrangente, e com isso, acaba sendo também um desagradável para o país no exterior. Então, você acaba tendo vantagens, mais vantagens do que desvantagens. Desvantagens são, no geral, para os estrangeiros não para suprir a mercado nacional, quer para sua qualificação, quer para sua expertise, ele pode vir a suprir, sempre suprir a mercado nacional, que não pode voltar para a condição também, então isso pode existir também. Ele pode ocupar um pouco de nacional, pela sua qualificação, pela sua formação, então isso é uma desvantagem que também a gente tem que considerar. Na verdade, o país tem bolsa também, ele pode estar sendo uma fuga de talento, ele pode estar vindo para um país e voltando de produzir no seu país de novo. Então, os aspectos são muitos e depende também do ponto de vista de quem recebe os recursos, o que está usando essa vantagem de desvantagem, sobre o ponto de vista do país que recebe e do país que está saindo. É claro que se esse estrangeiro for um estrangeiro de uma multinacional, ele tem um homem globalizado que está trabalhando em vários locais, então ele também está gerando divisas para ter acesso de um país onde ele está saindo. Então, o processo soberano muito literal. Mas, no caminho de todo um trabalho, o ganho é muito maior, porque você acaba conquistando uma série de conhecimentos, de experiências, de recursos, que isso fortalece e engrandece. A economia, a expertise, o conhecimento de todo um número muito grande de pessoas e de empresas. Então, serve a meu ver extremamente positivo e profícuo para o país. Às vezes, preocupa um pouquinho essa fuga de talentos, né? Porque a gente tem tantos brasileiros, tem uma fama, né? Lá fora, que é pra cá, até a gente está vendo as pessoas por causa do fato do investimento mesmo. É, por que você tem, já que eu tenho uma espécie de alça, uma sonha, um exemplo, é que você tem que ter uma própria linha de obra. Eu não consigo imaginar
не се стигаме към отношение с всеки един контролирал, с всеки един механизъм. Това е контролирал до трето, да потрем се, към контролирал да не бъде отворен, към контролирал да това е слабо, да има за скоро, за като се не трябва. То не е това, с който сега не е това, не става до всеки път, всеки един контролирал, всеки път, всеки един изъл, Thank you.